E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo ao Papo Diferente. E hoje o vídeo vai ser diferente. Por que diferente? Porque eu vou falar para vocês o que aconteceu comigo na fila preferencial. Na fila preferencial. Nas eleições agora, que passou, dia 30, se eu não me engano. O que aconteceu comigo na fila preferencial? Bem, como sempre, acontece comigo, infelizmente acontece comigo, não só comigo, com todas as pessoas que a deficiência, é invisível. A minha deficiência é invisível. Invisível como assim, digo? Não dá para notar. Não dá para notar a minha deficiência. Minha deficiência não dá para notar. Não é como assim um cadeirante, que a pessoa tá vendo que é cadeirante, aquela pessoa. Então fica na fila preferencial, porque a pessoa tá vendo que aquela pessoa é cadeirante. E no meu caso, minha deficiência é invisível, que não dá para notar, que não dá para ver, não dá para ver, não dá para notar. Entendeu? Não dá para notar. Como aquela deficiência cadeirante, mobilidade reduzida, que dá para notar. Mas bem, chegando ao ponto, eu fui votar, como todo cidadão normal, fui votar aqui perto de casa, fui votar. E chegando lá, fui procurar minha seção, minha zona eleitoral, tudo bem. E a fiscal lá, que fica lá, a fiscal já me conhecia. Porque como já teve a, vamos dizer, a primeira eleição para um governador, presidente, ela já me conhecia, entendeu? Ela já me conhecia. Sei porque de repente ela se lembrou de mim. Entendeu? Aí tudo bem. Aí eu fui lá para a fila preferencial. A fiscal já tinha se lembrado de mim. Fiscal já tinha se lembrado de mim. Aí eu fiquei lá na fila preferencial. Tudo bem. Fiquei lá na fila preferencial. Tudo bem. Tudo tranquilo. Aí um senhor que estava em outra sessão, eu acho que ele tinha uma faixa dos 50 anos, não sei, ele é novo, tinha uns 50 anos por aí, e eu estava na fila preferencial, junto com os idosos, estava na fila preferencial, junto com os idosos. E eu estava lá e esse senhor estava em outra sessão, mais perto de mim. No pé de mim, em outra sessão, mas perto de mim. Eu acho que, eu não sei se ele estava na fila preferencial ou na fila dita comum, na fila comum. Eu acho que ele estava na fila comum, que ele ficou lá atrás um pouco. A fila preferencial é lá na frente. A minha é na frente. A minha é na frente. Então eu fiquei lá na fila preferencial. Será que ele chamou a polícia? Pra mim? Será? Vamos ver? Bem, eu tava lá tranquilo, esperando minha vez de votar. Aí ele tava perto de mim, aí eu só ouvi ele falando, para outras pessoas: denuncia esse homem tá na fila preferencial, não pode, denuncia, incentivando outras pessoas a denunciar. Aí eu não falei nada, eu na minha, não falei nada, só escutei, só fiquei escutando. Ele fala, ele com aquela feia pro meu lado, com aquela feia pro meu lado, meio assim com aquela feia. Eu acho que é aquelas pessoas ditas, ah, eu sou só porque tem um carro do ano, tem um carro, se acha.
com aquela feia para cima de mim, entendeu? Com aquela feia para cima de mim. Meu senhor, vá se informar primeiro para depois falar, vá se informar. Aí tudo bem. Aí ele tudo bem. Aí quando eu saí da sessão, fui voltar, tudo bem. Fui voltar, tudo bem. Mas ele não chamou a polícia não, porque ele sabe que ele, se ele chamasse a polícia ali no momento, ele que estava errado, então ele não chamou não. Aí, meu senhor, vá se informar, meu senhor. Vá se informar primeiro da lei, para depois você. Quando você for, vá se informar, quando você se informar, volta aqui de novo e me fale. Aí tudo bem. Aí quando eu saí da sessão, e ele estava lá na frente. Quando eu saí da sessão, ele estava lá na frente. Quando eu passei, ele ficou olhando para mim com aquela feia, ficou olhando, mas não falou nada. Só ficou olhando para mim. Aí ficou olhando assim para mim. Mas assim, isso comigo acontece. Acontece toda hora. Toda hora acontece. Já é normal. Para mim já é normal. Eu sei, não sendo normal, mas para mim já é normal. Que acontece toda hora comigo. Se eu tô na fila de supermercado, se eu tô na fila de supermercado, o pessoal fica olhando para mim. Um segurança já me abordou. Um segurança já me abordou. Ele pegou em mim, eu tive que. Olha, tinha mão. Eu tive que falar, que eu não queria falar, eu tive que falar, por favor, tira a mão de mim. Eu não mandei você colocar a mão em mim, por favor. Ah, mas você tá fazendo aí o que na fila presencial? Eu tô na fila presencial porque na hora eu gaguejei, mas tudo bem. Eu posso estar na fila presencial porque a lei me dá esse direito. A lei me dá esse direito. Aí ele, ah, desculpa, desculpa. Ponto. Aí, pronto. Mas isso acontece direto comigo. Acontece direto comigo. Isso. Se eu tô na fila de banco, se eu tô na fila, se eu tô na fila de supermercado, se eu tô na fila de loja, acontece comigo. Acontece comigo. Creio eu que aconteça com a maioria das pessoas com deficiência, que a deficiência é invisível. Não dá para ver. Não dá para notar. Não dá para notar. Creio eu que é assim. Então, pessoal, é isso. Eu vim falar um pouco sobre. Vim abaf... ah, vim dizer aqui. É, vim desabafar um pouquinho com vocês. Quem já sentiu isso na pele, escreva aqui que a deficiência é invisível. Escreva aqui embaixo do vídeo para eu saber mais um pouco. Escreva aqui embaixo do vídeo e eu vou botar aqui o que é a fila preferencial. Deixar aqui o que dirá o código eleitoral para a fila preferencial. Deixar aqui. Quem tem exclusividade na fila perfeita. Eu vou deixar aqui em cima, tá bom? Deixar aqui em cima. E se inscreva no canal para ter mais conteúdo pro YouTube entender que você está gostando do canal. E até logo.